Olha, quem está cheio da visão de Deus, da majestade de Deus, da graça de Deus, pode o mundo virar de cabeça para baixo, mas ele está firmado. É desse jeito. Eu fico escutando, fulano de tal pecou, fulano de tal caiu, fulano de tal foi embora. Agora eu me lembro que Deus disse para Daniel no capítulo 12, tu vai até o... E a Bíblia diz em Apocalipse, quem é santo e quem é sujo. Então pronto, eu sou desse jeito. Quem é limpo se limpe mais. Agora quem é sujo se suje mais. Agora eu vou dizer uma coisa, esse mundão que está bem aí em pecado, esse mundo que tem tudo que é liberalidade, mundanismo, para tu entrar nele, eu vou dizer para você aqui, esse crentinzinho que a vida dele é de jogo, é de bebida, é de farofinha, é de conversinha, tu não combate ele nunca. Só entra nesse mundo com fé e autoridade quem tem visão da majestade de Deus. Eita, rapaz.